PS4 do Sonic. Physical preparator.
Thank you.
excepcional. Excepcional. 7-1. Elas estão todas borradas. Nós vimos cá fora pressioná-las um pouco, elas não sabem. Hoje se daí não pode estar. Hoje estamos por a Sudéfico, por a Sudéfico. Кој тебе реко да срчаш со играчем Мање, като оно обрајде дести у контру? Е централ на ум контра ум. Estamos a jogar muito bem. A única coisa que não acertamos nos primeiros tempos, e jogamos muito bem o tempo todo, foi um pouquinho na finalização. Estamos muito bem. Mais calma, nós resolvemos isto. Vamos!
Vamos tentar o seguinte. Entrada do ponto à esquerda. Entrada do ponto à esquerda. Não temos que nos precipitar, ok? Jogamos a bola. Mariana, começas a central, Mica a lateral esquerda. Mica, vais à procura aqui da combinação 2 contra 2. Ninguém bate a porcaria da bola. Mariana, se a bola vier rápida, não ataques muito profundo. Abre cá, para a Maria, combinar com a Carolina ou com a Maria. Duas hipóteses de finalização. Aqui no 2 contra 2, com calma, circulamos primeiro a bola e depois vamos para a bola. Não vais para aqui, abre, para atacarmos cá 3 contra 3. Bora! Yeah.
20 minuta ima još da se igra. Sa glavom, sa glavom. Ništa neće nas sad iznenadi. 55, igra 2 na 2 sa pivotom, šut spoda. 77, sama do kraja. Ajde, idemo. Ajde, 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 ajde. Samo daj je lepi. Luciana, Maria, preciso de lá dentro. Filmes a segundo, está bem? Fica cá, aqui ao meio para já.
Thank you.
Hvala.